Bom dia, hoje em Caruaru, novamente. Eu acho que nós vamos decolar, meu amigo vai aquecer a máquina aqui. Meu amigo Geronildo, bom dia, comandante. Bom dia, Joey. Que máquina nós vamos voar aí? É o Adventure, com motor 912. Essa asa é nova, que asa é essa? É Small Top. Tudo Icarus, né? Exato. Vamos fazer uma tiradinha de uns 50 km, eu acho. Pra ir, 50 pra voltar. Acho que dá mais um pouco, né, Geronildo? Aí, estamos decolando da cabeceira 123 no aeroporto de Caruaru. Atrás dos hangares podemos ver bastante galpões, são indústrias. Aí é o distrito industrial de Caruaru. Centro da cidade, o Monte Bom Jesus, aquele que tem as antenas em cima. Cruzamos a cabeceira 31. Esse prédio à frente, que tem as pontas vermelhas, é o Polo Comercial de Caruaru. E à esquerda fica o autódromo. A BR-104, que vai de Pernambuco a Paraíba. Já estamos vendo a cidade de Vertentes lá ao fundo. Essa montanha aí é onde fica a cidade de Taquaritinga do Norte, que tem a rampa do voo livre. Demos uma volta pela cidade e retornamos para Caruaru.
fizemos uma viagemzinha boa aí. Como é que foi aí, comandante? Ótimo, maravilhoso, né, Joey? Um belo voo, viu? Bela máquina, hein? É isso aí, mais um dia de voo. Boa tarde a todos.